Pessoal, não tá dando para acreditar. A nossa querida cantora Marília Mendonça acaba de morrer em queda de avião. Pelo que eu tava acompanhando aqui no meu computador, aqui pelo site, olha, era muito difícil dela ter sobrevivido. A queda de um avião, ela dá um impacto muito forte no corpo da gente, entendeu? Mas infelizmente morreu todo mundo que tava dentro do avião, né? Foi numa cachoeira. Eu também vou deixar o link aqui embaixo para vocês poderem acompanhar melhor as notícias, entendeu? Porque eu tô fazendo esse vídeo aqui de urgência mesmo, entendeu? Mas infelizmente é isso, pessoal. Ela veio a morrer. Ela faleceu, tá bom?